Gente, a base de um recheio de brigadeiro não é a mesma base de um brigadeiro de enrolar. A base que eu trabalho são sempre uma lata de leite condensado para 200 gramas de creme de leite. Você pode usar o creme de leite que você quiser. Eu uso de caixinha e eu ensino para os meus alunos o de caixinha porque ele é o mais fácil de encontrar no mercado. Mas se você tem um acesso muito fácil e um custo muito baixo de um creme de leite fresco ou o que for, você pode usar também, mas eu sempre mantenho essa medida. A partir dessa base eu já consigo fazer primeiro meu brigadeiro branco. Aquele brigadeiro que faz com morango, com abacaxi, que fica incrível, né? Então aqui eu tenho minha base. Eu quero um recheio de brigadeiro de leite ninho. Eu vou pegar essa base e vou acrescentar o leite ninho. Eu quero um brigadeiro branco. Eu vou pegar essa base e vou acrescentar o chocolate branco. Quero um brigadeiro de chocolate amargo. Essa base mais chocolate meio amargo. É sempre assim, tá? Aí o que vai mudar? O tempo de cocção no fogo. Então, por exemplo, essa base, só ela, vai demorar muito mais para chegar no ponto do recheio de brigadeiro do que essa base e o chocolate, por exemplo, que chega bem mais rápido, que ele engrossa mais rápido, né? Então, o mais importante que você tem a aprender é saber o ponto do brigadeiro na panela. Se você souber o ponto do brigadeiro, você consegue colocar o recheio de brigadeiro, na panela que mexe sozinha, por exemplo. Tem muita gente que tem dificuldade de mexer brigadeiro em panela que mexe sozinha. Ah, mas eu quero saber o tempo, mas depende, né, do brigadeiro. Um brigadeiro só de creme de leite e leite condensado vai levar um tempo maior do que um brigadeiro de chocolate, tá? Então você tem sempre que pensar nisso. E aí vocês têm que aprender o ponto, né? O ponto é o mais importante.